Olá, crianças, tudo bem? E aí, Maria Laura, você conseguiu fazer a atividade de ontem dos copinhos, o jogo dos copinhos? Pois é, a tia Yolanda hoje disse que ia fazer outra atividade usando os copinhos coloridos. Você lembra? Pois é, hoje nós vamos fazer a atividade com os copinhos e com os brinquedos. Por isso, vai lá, pega lá seus brinquedos, brinquedos que você tem coloridos. Traz para a sala para a gente poder fazer a nossa brincadeira de agora, tá bom? Pega lá todos os seus brinquedos, coloca aí na sala, assim, ó, no meio da sala, igual tá aqui, ó, no meio da mesa. Junta tudo aí no centro da sua sala para a gente poder começar a nossa aula, tá bom? Pausa o vídeo aí, vai lá rapidinho que nós vamos começar. Pronto, já pegou, não é? Pois vamos lá. Para começar, nós vamos separar os brinquedos por cores, fazendo uma linha reta. Olha só, o amarelo coloco aqui, ó, fazendo uma linha reta. Vamos fazer uma pista usando aqui, ó, os brinquedos amarelos. Coloca todos esses brinquedos amarelos aqui. Olha só, tem que deixar o espaço, porque aqui no meio vai passar, olha, o copinho aqui no meio. Tem que deixar um espaço. Depois do amarelo, nós vamos fazer o vermelho. Olha só, vermelho é esse, olha essa cor, vermelho. Coloca aqui agora, faz a sua pista com a cor vermelha. Separa aqui só os vermelhos, coloca todos os vermelhos aqui fazendo uma pista vermelha. Aí, ó, ficou um pouquinho torto. Vamos arrumar, é uma linha reta, olha aí, uma linha reta, colocou, agora azul, vamos fazer aqui a linha azul, coloca todos os brinquedos azuis aqui na linha reta, fazendo uma pista para os brinquedos azuis, pronto, tenho aqui, ó, a pista azul, a pista vermelha, a pista amarela. E o que a gente vai fazer com esses copos? Agora que tá. A nossa brincadeira é levar os copinhos até o outro lado sem tocar ele com a mão. Não vamos usar a mão. Mas como que a gente leva esse copinho sem usar as mãos? Assoprando, gente. Usando a nossa boquinha. Lembra lá da história do lobo mau, dos três porquinhos? Que ele assopra a casa e derruba a casa de palha e a casa de madeira. Pois é, vamos fazer parecido com o lobo mau. Nós vamos assoprar esses copinhos. Vamos lá? Vou começar com o amarelo. Vem junto comigo. Quero ver você soprando aí seu copinho, levando ele até chegar aqui. Vamos ver? Um, dois, três, ó. Ai, foi bem rápido. Se você assoprar bem forte, ele vai mais rápido, ó. Chegou o copo amarelo. Chegou lá no fim. Onde está os outros copos? Estão longe. Vamos assoprar agora o copo vermelho. Bem forte, ó. Aí, chegou também o copo vermelho. Agora é a vez do copo azul. Assopra aí comigo o copo azul, ó. Pronto, chegou o copo azul. Mas ele tá um pouquinho atrás. Vamos assoprar mais um pouquinho para ele terminar de sair, ó. Pronto, copo azul. Saíram todos os copos. Passaram pela pista da cor de cada um deles. Você tem irmão? Você tem uma mamãe e um papai junto com você? Podem fazer uma disputa. Por exemplo, o papai assopra o azul, a mamãe assopra o vermelho e você assopra o amarelo. Assopra todo mundo junto para ver quem consegue chegar primeiro lá no final. Quero ver quem é que vai fazer esse desafio. Quero fotinhos de vocês, tá bom? Quero ver, hein, Ana Luísa. Chama o Ricardo para brincar com você, Ana Luísa. Tô esperando as fotos de vocês. Agora que a gente já brincou com essas linhas, assoprou os copinhos, nós vamos fazer uma tarefa no caderno de desenho. Pegue aí seu caderno de desenho, pegue uma cola e pegue feijão. Na sua casa tem feijão?
pega feijão. Se não tiver feijão, pega qualquer outro grão. Qualquer outro grão pra gente poder fazer a linha, tá bom? Pronto, todo mundo aí com o caderno de desenho. Eu vou fazer aqui na minha folha, mas você faz no seu caderno de desenho. Peça pra quem tá aí com você, ó, fazer uma linha reta. Pra isso eu vou usar uma régua, ó. Vou fazer uma linha reta aqui pra mim. Linha reta. Ó, uma linha reta. Depois que riscou a linha reta, a gente, ó, pega a cola, passa em cima da linha reta. Colocou a cola. Agora você, criança, ó, vai pegar os grãozinhos e colar em cima da linha reta. Na linha reta todinha. Coloca, quero essa linha reta toda preenchida. Bem bonitinho. E deixa secar. Não pode levantar agora, porque senão os grãos vão cair. Olha só. Vou colocar os grãozinhos aqui para essa tarefa ficar muito legal. Olha só, eu consigo colocar o feijão em cima da linha reta. Você também consegue, não é? Vamos lá colocar aqui esses grãozinhos. Se você não tem feijão, pode usar qualquer outro grãozinho que tenha na sua casa. Não precisa a mamãe sair agora para ir comprar no supermercado, não. Usa o que tem na sua casa. Pronto, tô terminando de completar a minha linha reta. Só falta um pouquinho. Tá quase terminando. Olha só. Pronto. Tarefa concluída. Uma linha reta com os grãozinhos de feijão. Olha, lembra que eu falei que tem que esperar secar para ele não cair? Pois é, deixa secando aí e depois manda uma foto pra tia, tá bom? Beijos. Na nossa próxima aula, nós vamos precisar, olha, de prendedores. Diga pra mamãe, mamãe, eu quero prendedores, os prendedores de segurar roupa lá no varal. Pra nossa próxima aula, tá? Tchau, tchau. Beijos.